Olá, vamos fazer juntos as 108 repetições do Ho'oponopono direto ao ponto, para te auxiliar a curar memórias e sentimentos que estão promovendo bloqueios na sua vida. Vamos começar? Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata.
eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito. Por favor, me perdoa.
sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito,
por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade,
Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas com tranquilidade. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo.